todos, meu nome é Clóvis Magoga, do canal Educatica. Nós vamos estar com esse vídeo aqui inaugurando uma série de vídeos que a gente não falou no passado, por achar que iria espantar a nossa audiência, mas esses dias que a gente passou em confinamento obrigatório, né, devido à tal da pandemia, que tem ressalvas, mas não vamos entrar no mérito disso. Nós vamos falar das plataformas que a gente usou no passado e nunca divulgou para vocês. Por quê? Porque a gente estava esperando o momento certo, talvez agora é o momento certo. Aumento do desemprego, pessoal desqualificado tecnicamente, com medo das tecnologias. A gente não para de escutar falar em inteligência artificial. Então acho que agora é a hora da gente pisar no acelerador e começar a estudar, mesmo que seja mais difícil do que algumas pessoas acham, e eu discordo. O que na realidade as pessoas chamam de dificultoso, eu chamo de trabalhoso. O que as pessoas chamam de complexo, eu chamo de interessante. Tá? Então nós vamos falar aqui sobre alguns kits que a gente pensava em lançar no futuro, mas vamos ter que acelerar, tá? Que são os kits para você desenvolver programação de microcontroladores e plataformas de desenvolvimento. O que é uma plataforma de desenvolvimento? Raspberry Pi. O Raspberry Pi, o que é isso? Bom, a tradução é morango, tá? Morango, realmente é morango. Que é uma placa desse tipo aqui, ó. Isso aqui é um pendrive, deixa eu tirar ele. É essa placa aqui. Eu sei que a gente tem ela já faz um bocado de tempo. E isso daqui, pessoal, para quem andou escutando aí uma propaganda governamental que ia ter os computadores de 100 dólares, a base dele seria esse tipo de controlador aqui. Isso aqui realmente é um computador, tá? Ele realmente pode ser considerado um computador, mas um computador de baixa performance. É o que nós vamos estudar, tá? Nesse vídeo nós vamos falar um montão de coisa. Vocês talvez vão se cansar, mas não tem problema. O meu canal é para poucos. O meu canal não é um canal voltado para uma demanda grande. Meu canal é voltado a poucas pessoas, tá? Espero que você seja um deles. Então esse aqui é o tal do Raspberry Pi. Raspberry Pi. Não esquece como é que fala, tá? Raspberry Pi, senão eu tô tirando o sarro de você. Liga não. Essa plataforma, o que ela tem de interessante? Quando você ouvir falar em sistemas embarcados, realmente essa daqui é uma placa que tem um sistema embarcado. O que é um sistema embarcado? Pessoal, um sistema operacional. Que sistema embarcado vai dessa placa? O Linux. Assim como vai Linux no seu telefone celular, na sua Smart TV, no seu roteador, tá? Ali dentro tem Linux. Ah, mas o Linux é difícil. Não, fizeram você pensar que é difícil. Então o que nós vamos fazer? Nós vamos desmistificar isso. Não a pandemia. A pandemia não é problema nosso. Nosso problema é ficar vivo, tá? Nós vamos desmistificar a parte tecnológica. O Raspberry Pi realmente é uma plataforma que tem um sistema embarcado. Ao contrário do quê? Ao contrário das placas de desenvolvimento de microcontroladores. Vou mostrar. Não sei se está aparecendo aí no vídeo, mas aqui a gente tem um monte. Tá? Essa daqui é uma das placas de menor custo que tem. É sim, pessoal, é importada, tá? Por quê? Porque a gente tem capacidade de desenvolver? Tem. Mas nós não temos condição de competir em preço, tá bom? Então isso daqui é uma plataforma de desenvolvimento. Ela tem um sistema embarcado? Não. Ela pode ter, na realidade, é um firmware. Firmware é um programa. Um sistema embarcado geralmente é um sistema operacional embarcado, ou seja, realmente se trata de um conjunto completo de informações. Ah, mas o que é isso, informações? Vou explicar, peraí. Por exemplo, essa daqui é o mesmo que aquela outra que você viu, só que ela não tem limitação de portas. Mas o que é isso? Esquece, não se preocupe, a gente vai chegar lá, tá? Então, ah, mas aí tem um outro modelo. Qual que é o outro modelo? É esse aqui, ó. Essa daqui tem um sistema embarcado? Também não. O que ela tem, na realidade, embarcada dentro dela, instalado dentro do chip, é um protocolo de comunicação TCP/IP. Ou seja, comunicação pela rede, pelo aquele cabo azul que você encaixa no seu PC, no seu Ruby, no seu roteador. Você encaixaria nela, tá? Aqui. E você teria acesso também a um navegador e ao protocolo de comunicação TCP/IP. Mas é uma tecnologia com sistema operacional embarcado? Não. Tá? Ah, mas então
então por que você está mostrando esse monte de porcariada? Ah, vou explicar, calma. E esse daqui também, não deixa de ser um kit. Ele tem alguma coisa embarcada? Absolutamente nada. Ele é um microcontrolador que você vai encaixar aqui com o firmware que se você desenvolveu nas linguagens que a gente vai mostrar para vocês. Ah, mas então, onde nós queremos chegar? É simples. Onde nós queremos chegar é um lugar muito simples. É o tipo de aprendizado que você quer ter. É o tipo de conhecimento que você quer ter. Qual é o ideal? É todos. Ou um pouco de cada um. O que você não pode ter é o mínimo de nada. Tá? Ah, esqueci de falar do Arduino. Não, tem muita gente falando do Arduino. Tá? O Arduino também não é um sistema embarcado. O Arduino ele não passa de uma placa semelhante a essa com uma coisa internamente chamada bootloader. O que é bootloader? Bootloader é um firmware, é um programa que já define para você todos os pinos de controle. O que para cada pino que você tem ali na sua PCI, na sua placa de circuito impresso, vai fazer. É entrada, é saída, é PWM, é entrada analógica, é saída analógica. Tá? Quem que define isso é o firmware que você colocou ali dentro. Então isso não é um sistema operacional embarcado, nada a ver. E tem muita gente falando do Arduino, então vocês não precisam que eu fale também. Tá? O meu objetivo é outro. O meu objetivo é fazer vocês chegarem numa tentativa de emprego e vocês não se limitarem a Arduino. Por quê? Porque o Arduino ele não está na indústria como está esse tipo de controladores que vocês vão ver aqui. Tá bom? Ah, mas não acredito em você. Tudo bem, não tem problema. Segue sua vida. Não tem problema. Nem like você dá. Dá dislike e se manda. Aí depois você vai ver que a coisa talvez não é bem assim. O que nós vamos inaugurar? Nós vamos inaugurar uma série sobre o Raspberry Pi. Puxa vida, mas por quê? Porque ele é difícil? Não. Ele é um pouquinho mais complexo. Por quê? Porque você realmente vai ter que instalar dentro dele um sistema operacional. Tá? Esse daqui é o modelo Raspberry Pi PI3. Calma. E aqui você tem o sistema operacional dele. Puxa, mas isso deve ser um inferno para instalar, muito difícil, complicado, não quero saber disso. Bom, aí é você que define sua vida, tá? Se você acha que tudo é difícil, paciência. Por isso que eu falo que o meu canal é para poucos. O meu canal não é para a maioria, tá? Então, vamos explicar o porquê desse sistema operacional. Em vez de você usar uma plataforma de desenvolvimento, muito simples. Esse Raspberry Pi aqui você consegue comprar em um modo usado aí por cerca de 60, 70 reais, depende muito do estado dele, tá? E você vai ver aqui que ele tem um conjunto de pinos. Esse conjunto de pinos aqui é o que cada pino de I/O vai fazer. Ah, mas é a mesma coisa do que o kit? O kit também tem os pinos de saída aqui, ó, no microcontrolador. É quase isso. Aqui você põe um firmware que controla os pinos. E aqui você coloca um sistema operacional, tá? Dentro do cartão, que vai controlar todos os pinos e mais as funções de vídeo, de áudio, de I/O, de internet, tudo em cima dessa placa Raspberry Pi. Certo? Então, qual é o contexto geral disso? Uma vez você instalou o sistema operacional, você já tem ela pronta para usar, mas aí você vai ter que aprender a programar. Puta que pariu, fodeu! Vou ter que aprender a programar? Vai ter que aprender a programar. Ou você pensa que você vai ganhar dinheiro na vida sem fazer esforço? Então você tem que programar. Se você não programar uma Raspberry Pi, você vai ter que programar uma comigo controlador. De um jeito ou de outro, você tem que entender de uma linguagem de programação. O nosso canal é para isso. Tá? Você vai aprender a fazer isso? Vai, sem maiores dificuldades. Basta ter vontade. Aqui nós temos um outro Raspberry Pi dentro de uma caixa. Nós vamos ver isso daí logo, logo. Mas tá bom, que linguagem de programação usa? Eu gosto de ensinar coisas que funcionam e coisas que são práticas e coisas que eu uso. Tem
muita gente que vai puxar sardinha para cada um para o seu lado. Aí depende de onde você quer comprar teu peixe, tá? Eu uso no Raspberry Python. Puta merda, o que, que é isso? Python é cobra? Não, Python é uma linguagem de programação muitíssimo interessante. E muito potencial, um potencial fudido, com perdão da palavra. Mas roda em Linux, mas também roda em Windows. Mas tem quem fala que é difícil. É difícil quando você não quer saber nada. Aí é difícil. Então, o que, que acontece? Você vai ter que aprender uma linguagem chamada Python. Nós vamos ensinar, vamos. Nós vamos dar para vocês a lista até de livros que vocês podem comprar. Tá? Então nós vamos fazer os vídeos intercalados e você vai acompanhando com a gente. Pô, mas isso é caro? Não, não é caro. Tá? Você vai achar esse modelo de placa aqui pelo preço que eu te falei, por cerca de 80, 90 reais. Aí você vai achar o modelo PI2, Raspberry 2, PI2, por cerca de 120 a 150 reais. Essa aqui é uma 3. Qual que é a diferença da 3 para 2? Assim, rapidamente, uma tem Wi-Fi, Bluetooth e é mais veloz. A outra não tem Wi-Fi, não tem o Bluetooth e é um pouco mais lenta. Pronto, só para resumir, tá? Poxa, mas vem cá, quando que eu devo usar uma, quando eu devo usar outra? Aí é que tá, cara. Aí é onde começa o carcalhar, apertar o teu pé. Para tu ser uma pessoa que tem um produto que seja viável financeiramente para quem vai comprar o teu serviço, você precisa de saber o que vender para você ter um preço acessível. Por exemplo, você não vai poder usar uma Raspberry Pi para fazer uma simples ativação de relés através do Bluetooth do seu celular. Por quê? Custo caro. Vai ficar caro. Por quê? Porque você começa a utilizar a sua placa, o seu módulo Raspberry Pi, já pagando usado, tá? Vamos falar usado, 80 conto. Poxa, mas aonde que eu quero chegar? Onde eu quero chegar é o seguinte: você não pode desenvolver um sistema para acionar relés por Bluetooth utilizando um Raspberry Pi, porque você já sai perdendo logo de cara no custo da sua mão de obra, do seu trabalho, do seu projeto. Então você tem que fazer o quê? Você tem que fazer isso com microcontroladores. Então é nesse momento que você precisa de ter os kits de microcontroladores e saber programar microcontrolador. Puta que pariu, mas tá complicando tudo. Numa você usa Python, na outra você mesmo quer colocar microcontrolador. É isso aí, gente. Você não estala os dedos e ganha dinheiro e consegue alguma coisa na vida. Você tem que se relascar, você tem que se dedicar. Ah, mas e programação? Bom, todo mundo que segue meu canal sabe que eu uso uma linguagem chamada PIC Basic Pro, uma linguagem que nasceu nos Estados Unidos há mais de 14 anos e está em uso até hoje. Ah, mas ela é lenta! Bom, poxa, o que, que tu quer fazer? Você quer fazer um conversor análogo digital de 16 bits usando um PIC Basic Pro? Não, o problema não é a linguagem, o problema é você que não está tendo conhecimento para escolher qual é a linguagem que você precisa ter para fazer o que você quer. É diferente de você condenar uma linguagem para fazer algo que você não quer. É como você comprar um Corolla para tombar a terra. Você precisa comprar um trator. Então não ponha a culpa no Corolla, ponha a culpa na tua escolha ou no teu conhecimento. Beleza? Entendeu como que é o espírito da coisa? Tá? Então nós vamos intercalar. Tá? Eu vou finalizar esse vídeo falando para vocês o seguinte. Olhem para o futuro de vocês. Prestem muita atenção para o futuro de vocês, tá? E para o que vem pela frente no nosso país e no planeta. Procure conhecimento. Não desperdice as oportunidades que você tiver de adquirir conhecimento. E outra coisa, evitem perguntar. Aprendam a pesquisar. É assim que você vai desenvolver caráter e capacidade técnica de fazer alguma coisa na sua vida. Saiam do mundinho perigoso do tal do Arduino. Abra os seus horizontes, expanda o seu horizonte de visão. Tá? Por que isso? Porque anteriormente, antes dessa crise, dessa pandemia, eu pensei em entrar de cara com vocês com esse produto aqui. Ó. Ele está no suporte, tá? É aquela caixinha verde ali, ó. Tá? Que é um módulo para você aprender inteligência artificial e reconhecimento facial.
tá? E para azar de quem está escutando isso daqui, ou que não está tá com medão, também programado em Python. Mas eu não poderia explicar para vocês algo nesse produto aqui por causa do custo. Eu tenho que pensar na minha audiência. Eu tenho que pensar em tirar o medo de vocês e dar opções. Então, o que, que nós fizemos? Nós tiramos as nossas Raspberry Pi que nós tínhamos, que poderíamos usar, e resolvemos começar a mostrar para vocês que você não precisa de começar com um produto que custa 800, 1.200 reais. Você pode começar com um que custa 10 vezes menos. Tá vendo, pessoal? Então, opa, isso daqui vai fazer com que vocês tenham uma visão lá na frente, tá? Do mínimo que vocês aprenderam, já vai ser o máximo perto de uma grande maioria de pessoas preguiçosas, ociosas, folgadas, e o que é pior de tudo, pessoal, acha que tem domínio do que fala e do que faz. Ninguém tem domínio do que fala e do que faz. Do que fala e do que faz. A gente sabe fazer algumas coisas, mas nunca você vai saber tudo. Ainda mais em canais do YouTube. O nosso canal não foi feito para ter likes, para ter visualizações. Nosso canal foi feito para ter poucas visualizações, poucos likes, poucos inscritos, mas selecionados. Daqueles que realmente querem e precisa aprender. Beleza? É aquele papo de sempre. Se você der seu like, ótimo. Se você não der seu like, mesma coisa, tá? Piora um pouco, mas não piora para nós. Piora para vocês, tá? E se inscreve. Se se inscrever é bom, se não se inscrever é ruim. Mas não é ruim para mim, é ruim para vocês. Beleza? E aí depois desse vídeo, nós vamos começar a falar da instalação do Raspberry Pi, como você cria imagem, como você instala e desmistificar esse monte de dificuldades que a própria mídia técnica colocou na cabeça das pessoas. Enquanto isso, as grandes empresas tomam conta do famigerado Linux, que é o seu Android.